galera, desativado, eu falei mais de 2 minutos sozinho na gravação. Mas é o seguinte, quem faz 7 vitórias primeiro, vence a série. Concreto vs Pernambuquinho, 1-0 Pernambuquinho, Concreto leva suicídio. Tá bom? Desculpa aí. O micro... Vamos lá, gente. Camp Nou, da Sinuca Brasileira, agosto de 2021. Concreto vs Pernambuquinho. Pernambuquinho dando suicídio. Pernambuquinho fez uma jogada de cinema e a bola sacou. Sacou a do Concreto também. Meu Deus do céu! Como que pode? Três a 0, Pernambuquinho. Quem faz quanto? O 3 mexendo na amarela.
pernambuquinho dando um suicídio pro concreto. Quem faz 7 vitórias primeiro, vence a primeira série, leva 2.000 do outro. 3-0 pernambuquinho. Jogo no Camp Nou da Sinuca Brasileira em Taguatinga, Sul Brasil, EDF. Agosto de 2021. Júlio César, Galvão Bueno no futebol, Júlio César nasceu. Não, Galvão Bueno no futebol, Júlio César nasceu. Sou fã desse cara, sabe? Mas eu posso fazer o quê? Acertou, miserável. Meu Deus, a bola do concreto não tá caindo. Não, caiu a bola. Caiu a bola. Pernambuquinho 4-1. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não.
Ó a bola que esse cara matou. É arroz. Fechar o jogo é arroz. Que controle de branca! Ele é forte, né? Vai de novo, amor! Que trancada de Pernambuquinho! E a galera bateu palmas! Aqui no Camp Nou, 5-1. Pernambuquinho para cima do concreto. Essa trancada foi bonita. Meu Deus. Seis, Pernambuquinho. Tá pifado, né, Júlio César? Pifado na série, Pernambuquinho. Passou a bola, Pernambuquinho. Vai,
bola tá difícil. A bola! Meu Deus do céu! Se eu não filmo, você não acreditaria! Pernambuquinho fechou a série! Meu Deus! Segunda série em andamento. Vou zerar o placar. Se o Pernambuquinho vencer essa série, ele coloca a mão na grana, nos 4 mil reais. Bomba! Vamos ver essa parada. Teu gosto. Só terminar esse aqui, eu gosto lá pra nós, viu, Júlio? Júlio! Só terminar esse eu gosto. Concreto está dando azar, sacando demais. Quanto placar, meu filho? 0 a 0. Pernambuquinho vai ser 3-0. Sério, ele vai tomar uma raiva comigo. Ele. Passou um bolão, Pernambuquinho. Acho que o Matheus tá aí, para do lado, tá dormindo. Tá aí? Vai agora. Falou pra ela. Meu Deus! Concreto passou um bolão. Quer mais um? Vamos ver se o Pernambuquinho mata essa bola. Eu vou mil que ele não mata essa bola. Meu Deus! E agora? Essa tacada foi cabulosa. Um a zero. 1-0 concreto. Galera. Na melhor de três séries, leva 4 mil, viu? Pernambuco dando suicídio pro concreto. Vamos
série. Abraço, meu amigo doutor Fábio Mesquita, de Rondônia, patrão do concreto, marcando presença no Camp Nou. Fábio Mesquita. Alô, doutor. Fala, Júlio. Sempre? Sempre junto e misturado. Primeira vez no Camp Nou. Não tem como não voltar, né? Que aqui o jogo é rasgado, é 24 horas. Você chega no salão, 6 horas da manhã tem jogo. Chega 5 da tarde tem jogo. Aqui. Chega meia-noite tem jogo. Não tem como 30. Não voltar. Na sinuca, qualquer jogador que tiver, dá duas bolas um partidinho e todos os suicídios ele pega. Aê! E o Pernambuquinho tá próximo de matar a bola. Dois a um. Dois a um, Pernambuquinho. Super jogando sinuca no Campeonato da Sinuca Brasileira em agosto de 2021. Pernambuquinho versus Concreto. Pernambuquinho dando suicídio pro Concreto. Na melhor de três séries, quem faz sete leva um montante de 4 mil. Pernambuquinho já venceu a primeira. 2 a 1 Pernambuquinho nessa série. Bola! 3 a 1. Você
Pernambuquinho versus Concreto, quem faz 7 vitórias primeiro vence a série, né? Eles colocaram lá R$4.000 para disputar a melhor de 3 séries. Quem faz 7 vitórias primeiro. Pernambuquinho venceu a primeira. Primeira série. 3-1 nessa. Caiu a bola 2, Concreto. É uma raiva, Concreto. 2, Concreto, 3, Pernambuquinho. Pernambuquinho vence a primeira série. Se vencer essa, acaba o jogo, né? Pernambuquinho vai no banheiro. Tempo no salão. Meu pai da glória. Só vai passar que a edição daquele modelo. E aí? E vamos continuar o jogo? Thank you.
caiu a bola e empatou na série. Ali o concreto, viu, gente? Pernambuquinho 4-3. Quatro Pernambuquinho, três concreto. Tinha que cair, gente. A tacada foi bonita do concreto.
5-3, Pernambuquinho. Pernambuquinho vai pifar na série, pessoal. 6-3, Pernambuquinho. Thank you.
Parece que vai pra dentro. Será? Meu Deus! Ah, não! Pernambuquinho, Macaulay Culkin tá de volta! É isso aí, galera. Joguei aqui com meu amigo Concrete. Fui feliz em ganhar ele, mas o jogo faz parte, ganhar e perder. Um abraço aí pra todos os meus fãs. E pra galera aí do canal Rádio 100% Jogos de Sinuca de volta. Que foi hackeado. Foi hackeado, mas agora é recuperado. Valeu, garoto! Pernambuquinho venceu duas séries do Concrete, levou a bolada. Tamo junto!